Vamos ver do Frog? Friar, gente. Highlight hashtag 11 pro Jean Bairro Frente. Ué, tu não falou esse dia que tava jogando com o time, Frog? Senat é muito forte, né? Umbreus mandou 10 reais. Salve. Fala, Umbreus. Como é que tamo? Aquela musiquinha de drift, né? Eita porra. Uhum. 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 Morreu. Da feira que ele morreu. A qualidade tá boa do da imagem. Nossa senhora, a mira foi lá no Pará. Voltou. Também voltou, né? Beleza. A mira foi lá na casa do Matisse e voltou. Pera, quem? Eu vi direito? Ah, nossa, eu juro que eu li Tobira. Caralho, eu ia zoar muito o Tobira, velho. E é música de drift mesmo, tem um Supra no fundo ali, um GTR, ó. Não, vou jogar tudo de onde não. Matei. Joga? Tá friagem, tá? Quem quiser comprar, eu comprar. Quem quiser negociar com o menino aí, ó, baratinho.